expectativa é grande, primeira prova participando. Mas vamos lá, vamos jogar duro, vamos fazer o que a gente treinou e vamos tentar. Né? Primeiro começar com a natação. Vamos ver aí, completar. Depois vamos moer uma canazinha na bike e terminar com a corrida para ver se tudo fica legal. Challenge é uma prova que agrega toda a família, tem as crianças que participam, as esposas, os maridos, então é muito legal, é uma chance também da gente poder correr, estar participando do evento e as expectativas são das melhores, é correr para ver o que, é que a gente traz aí para Aracaju. Que a mí se me escape de tu cuerpo y cuando te pones a hablar mi mente está imaginándome el momento, el lugar. Perdóname si te molesto o si te sueno muy directo. Yo soy así, yo siempre digo lo que siento, pero presiento y eso va a suceder, que esta noche tú y yo vamos a llenarnos de placer.
ser.